achamos um lugar aqui para fazer um voo e lá está descendo ele. Ô, Sirizinho, fez um voo longo, menino. Oi, como que tá aí? Foi boa a viagem? Opa! Aí, a gente bateu uma fotinha agora, galera. E meu esposo vai pegar o meninão. Tá vindo? E é isso aí, galera. Esse foi o voo de hoje na cidade de Torres, Rio Grande do Sul. Até um próximo vídeo, pessoal. Fui, fomos. Vamos, por hoje deu certo. Missão cumprida, gente. Até um próximo vídeo.